Oi, minha deusa, filha da consciência amorosa de Afrodite. Este é um espaço seguro para você voltar para si, para o seu corpo, para o seu centro. Essa oração é para a mulher que ama profundamente, mas cansou de se diminuir, de se moldar, de se calar para não perder o amor. Hoje Afrodite não te chama para endurecer. Ela te chama para permanecer inteira. Respire comigo. Nada precisa ser resolvido agora. Nada precisa ser provado. Você só precisa estar aqui. Afrodite, consciência do amor que não exige sacrifício do próprio ser. Eu me volto para dentro agora. Eu reconheço todas as vezes em que confundi amor com esforço excessivo. Todas as vezes em que diminui meus desejos, minhas necessidades e minha verdade para manter alguém por perto. Hoje eu escolho diferente. Hoje eu escolho amar sem me apagar. Afrodite, me ensina a amar sem medo de perder quem eu sou. Me ensina a não negociar minha dignidade por afeto, minha presença por migalhas, meu silêncio por aceitação. Eu não preciso desaparecer para ser amada. Eu não preciso me encolher para caber na insegurança de ninguém. Eu libero agora a crença de que amar é sofrer. Eu libero a ideia de que para ser escolhida eu preciso ser menos. Eu libero o impulso de me adaptar além do que é saudável. Que o amor volte a ser um espaço de expansão, não de abandono interno. Que eu consiga permanecer firme mesmo quando o outro oscila. Que eu consiga respirar fundo sem correr atrás, sem implorar, sem me explicar em excesso. Afrodite fortalece em mim a mulher que sente, mas não se perde. A mulher que ama, mas não se anula. A mulher que permanece no próprio eixo mesmo quando o outro ainda não sabe se posicionar. Eu confio que quando eu me mantenho inteira, o amor verdadeiro se revela. O que não é compatível se afasta sem conflito. O que é real encontra caminho sem esforço. Eu não preciso controlar o amor. Eu preciso habitá-lo com presença. Afrodite, me ajuda a perceber quando começo a me abandonar por medo. Quando começo a vigiar mensagens, silenciar vontades, antecipar rejeições. Que eu consiga voltar para o corpo antes de sair de mim. Que eu consiga escolher pausa antes de ansiedade. Eu escolho responder à vida com maturidade emocional. Eu escolho não me punir por sentir. Eu escolho não me envergonhar por desejar amor. Que o amor que chega até mim encontre uma mulher inteira. Que o amor que permanece saiba respeitar meu espaço. Que eu nunca precise diminuir minha luz para não incomodar. Que o amor que chega até mim encontre uma mulher inteira. Que o amor que permanece saiba respeitar meu espaço. Que eu nunca mais precise diminuir minha luz para não incomodar. Afrodite, eu reconheço que o meu valor não depende da permanência de ninguém. Reconheço que amor saudável não exige que eu me silencie, me adapte em excesso ou me torne menor para caber na expectativa do outro. Hoje eu assumo a responsabilidade de permanecer comigo, mesmo quando o outro oscila, mesmo quando o tempo parece indefinido, mesmo quando o silêncio tenta me puxar para fora de mim. Eu não corro atrás do amor. Eu não me abandono para ser escolhida. Eu não me moldo para evitar rejeição. Eu escolho sustentar quem eu sou. Escolho permanecer presente no meu corpo, nas minhas decisões, na minha verdade. Escolho não reagir a partir do medo, da carência ou da urgência de ser validada. Afrodite, fortalece em mim a clareza para perceber quando começo a sair do meu lugar. Quando começo a justificar atitudes que me ferem. Quando começo a aceitar menos do que mereço por medo de perder. Que eu consiga parar nesse ponto. Que eu consiga respirar antes de me explicar. Que eu consiga voltar para mim antes de tentar ajustar o outro. Eu não preciso convencer ninguém do meu valor. Eu não preciso competir por atenção. Eu não preciso provar que sou suficiente. Eu sou suficiente quando estou inteira. Que minhas palavras sejam claras. Que meus limites sejam respeitados. Que minha presença seja sentida sem esforço. Eu confio que o amor verdadeiro reconhece a mulher que não se abandona. Confio que relações maduras se constroem a partir da presença, não da ansiedade. Confio que tudo o que precisa ser forçado não é para mim. Eu permaneço no meu lugar. Eu sustento minha dignidade emocional. Eu permito que o amor se revele a partir da verdade, e não do sacrifício. Afrodite, eu assumo agora o compromisso de não me trair para manter vínculos. Assumo o compromisso de não negociar meus sentimentos, meus limites e meu tempo para sustentar relações desequilibradas. Eu compreendo que amor não se constrói à base de esforço unilateral, silêncio engolido ou adaptação constante. Eu me autorizo a pausar quando algo me desconecta de mim. Eu me autorizo a observar antes de reagir. Eu me autorizo a escolher com consciência, não por medo. Que eu reconheça os sinais do corpo quando algo não está alinhado. Que eu respeite meu próprio ritmo sem me pressionar a corresponder a expectativas, que não são minhas. Que eu não confunda intensidade com profundidade,
nem apego com amor. Afrodite organiza dentro de mim a maturidade emocional para sustentar vínculos saudáveis. Que eu consiga ouvir sem me anular. Que eu consiga amar sem me perder. Que eu consiga desejar sem me fragmentar. Eu não persigo o amor. Eu não imploro por presença. Eu não corro atrás de quem não sabe permanecer. Eu cultivo uma presença que é suficiente por si só. Uma presença que não precisa gritar, provar ou competir. Uma presença que se sustenta em dignidade, clareza e respeito. Que o amor que se aproxima encontre espaço, não carência. Que o amor que permanece encontre reciprocidade, não sacrifício. Que eu saiba reconhecer quando algo não é amor e tenha coragem de não insistir. Eu confio na inteligência do tempo. Confio que o que é verdadeiro se organiza sem pressão. Afrodite, eu compreendo agora que permanecer não é esperar passivamente. É estar consciente. É escolher não reagir a cada ausência, a cada dúvida, a cada silêncio. É não transformar insegurança em movimento precipitado. Eu não preciso ocupar todos os espaços para não ser esquecida. Eu não preciso me antecipar para não ser surpreendida. Eu não preciso abrir mão da minha verdade para manter alguém confortável. Que eu consiga sustentar o vazio sem preenchê-lo com ansiedade. Que eu consiga atravessar o silêncio sem transformá-lo em abandono. Que eu consiga olhar para mim antes de procurar respostas fora. Afrodite me ensina a diferenciar amor de apego. Me ensina a reconhecer quando estou tentando controlar para não sentir dor. Me ensina a permanecer firme quando o impulso é ceder. Eu escolho agir a partir da clareza. Escolho não romantizar comportamentos que me ferem. Escolho não justificar o que desrespeita meus limites. Que eu tenha serenidade para perceber quando alguém não consegue me encontrar inteira. Que eu tenha maturidade para não me fragmentar tentando ser aceita. Que eu confie que o amor que vale a pena não exige renúncia de mim mesma. Eu sustento meu lugar com calma. Sustento minha presença sem cobrança. Sustento minha energia sem dispersão. Que tudo o que se aproxima venha por escolha, não por medo. Que tudo o que permanece seja por reciprocidade, não por insistência. Que eu continue alinhada com quem sou, mesmo quando o outro ainda não sabe onde ficar. Filha, Afrodite te chama agora para um nível mais profundo de presença. Não para te afastar do amor, mas para te aproximar de si. Porque quando você sai do próprio eixo, nenhuma relação consegue se sustentar com verdade. Filha, observe com honestidade quando você começa a ceder demais. Quando começa a aceitar silêncios que te apertam o peito. Quando começa a se adaptar para não perder, para não incomodar, para não parecer demais. Nesse ponto, Afrodite te pede pausa. Você não precisa se explicar além do necessário. Não precisa justificar seus limites. Não precisa diminuir sua intensidade para ser tolerada. Filha, o amor que te merece não se assusta com a sua clareza. Não se retrai diante da sua presença. Não exige que você se torne menor para caber. Afrodite te ensina que permanecer no seu lugar é um ato de maturidade. É escolher não reagir por impulso. É escolher não se abandonar quando o outro vacila. Filha, sustente o seu centro mesmo quando o desejo de se mover para fora aparece. Respire antes de agir. Sinta o corpo antes de responder. Volte para si antes de tentar resolver o outro. Você não foi feita para perseguir amor. Você foi feita para sustentá-lo a partir de quem você é. Que você reconheça o momento exato de permanecer em silêncio sem se fechar. Que você reconheça o momento de falar sem se justificar. Que você reconheça quando algo não é reciprocidade e tenha coragem de não insistir. Filha, Afrodite permanece contigo enquanto você aprende a não sair de si. Enquanto você aprende que amor saudável não pede sacrifício interno. Enquanto você aprende que dignidade emocional é o solo onde o amor verdadeiro cresce. Filha, Afrodite te lembra que não existe amor verdadeiro onde você precisa se encolher para caber. Existe afeto, existe apego, existe medo de perder. Mas amor exige presença inteira. Filha, quando você começa a vigiar sinais, interpretar silêncios, calcular palavras, algo em você já saiu do lugar. E Afrodite não te julga por isso. Ela apenas te chama de volta. Volte para o corpo. Volte para a respiração. Volte para o seu eixo antes de tentar entender o outro. Filha, o amor não pede que você se apresse. Não pede que você se antecipe. Não pede que você sacrifique sua paz para manter conexão. Quando algo é verdadeiro, ele se organiza sem pressão. Quando algo é recíproco, ele se sustenta sem cobrança. Quando algo é amor, ele respeita o tempo interno de cada um. Filha, confie no que você sente quando está calma. Não no que você pensa quando está ansiosa. Não no que você faz quando tem medo. Afrodite te ensina a não reagir ao desconforto tentando consertar relações sozinha.
Te ensina a permanecer firme quando o impulso é correr atrás. Te ensina a escolher dignidade, mesmo quando o coração quer pressa. Filha, permanecer no seu lugar não afasta o amor. Afasta apenas o que não sabe te encontrar inteira. Afasta o que exige que você se abandone para ficar. Que você sustente essa verdade no corpo. Que você permita que o amor se revele pelo movimento natural, não pela insistência. Que você confie que tudo o que é real sabe reconhecer a mulher que permanece, alinhada consigo mesma. Filha, Afrodite te convida a reconhecer que o amor não se constrói no esforço contínuo de se adaptar. O amor se constrói quando duas presenças conseguem permanecer inteiras uma diante da outra. Quando você se dobra demais, o vínculo deixa de ser encontro e passa a ser desequilíbrio. Filha, observe com lucidez quando você começa a fazer mais do que o necessário. Quando começa a carregar o ritmo da relação sozinha. Quando começa a sustentar expectativas que não foram construídas a dois. Nesse ponto, Afrodite te pede retorno imediato ao seu centro. Você não precisa manter tudo funcionando para ser amada. Você não precisa se responsabilizar pelo que o outro ainda não consegue sustentar. Você não precisa compensar a ausência com entrega excessiva. Filha, o amor saudável não exige vigilância constante. Não exige prova diária de valor. Não exige sacrifício silencioso. Afrodite te ensina que o seu lugar é firme, estável e consciente. Que permanecer não é esperar indefinidamente. É estar disponível sem se perder. Filha, quando você se mantém no seu eixo, algo importante acontece. O outro é convidado a se posicionar. Não por cobrança, mas por contraste. Não por exigência, mas por presença. Você não força movimento. Você cria espaço para que o movimento verdadeiro aconteça. Filha, confie na sua capacidade de sustentar o amor sem se diminuir. Confie na sua maturidade emocional para reconhecer quando algo não está equilibrado. Confie que você não foi feita para carregar relações sozinha. Afrodite permanece ao seu lado enquanto você aprende a escolher com clareza. Enquanto você aprende que amor não é medo de perder, é coragem de permanecer inteira, mesmo que o outro ainda esteja aprendendo a fazer o mesmo. Filha, Afrodite te chama para um lugar de sobriedade emocional. Não para esfriar o coração, mas para aquietar a mente que se agita quando o amor parece incerto. Você não precisa dramatizar o que ainda está em processo. Você não precisa concluir o que ainda está se revelando. Filha, o amor não pede pressa para existir. Ele pede coerência entre o que você sente, o que você aceita e o que você sustenta. Quando essas três coisas se alinham, você não se perde. Observe quando o desejo de agradar começa a guiar suas decisões. Quando o medo de incomodar começa a moldar seu silêncio. Quando a vontade de ser escolhida começa a te afastar de quem você é. Nesse momento, Afrodite te chama de volta com firmeza e cuidado. Filha, você não foi feita para caber em migalhas. Você foi feita para ocupar espaço com dignidade. Não espaço de disputa, mas de presença. Não espaço de exigência, mas de clareza. Afrodite te ensina que amar não é se oferecer inteira a quem ainda não sabe receber. Amar é permanecer disponível sem se dissolver. É estar aberta sem se fragilizar além do saudável. Filha, confie no ritmo natural das coisas quando você está no seu eixo. O que é compatível se aproxima. O que não é, se afasta sem ruído. E você não precisa forçar nenhum desses movimentos. Você aprende agora que não é o amor que dói. É o abandono de si tentando manter o vínculo. Quando você permanece no seu lugar, o amor deixa de ser fonte de desgaste e passa a ser espaço de encontro verdadeiro. Filha, Afrodite te lembra que maturidade emocional é saber sustentar o próprio valor mesmo quando o outro ainda não sabe se posicionar. Não é fechar o coração. Não é endurecer. É permanecer lúcida enquanto sente. Filha, você não precisa reagir a cada ausência como se fosse rejeição. Não precisa transformar silêncio em sentença. Não precisa preencher vazios com esforço excessivo. O amor verdadeiro não exige interpretação constante. Ele se comunica com clareza, com presença, com responsabilidade emocional. Filha, quando você se mantém no seu lugar, algo essencial se organiza dentro de você. A ansiedade perde força. A necessidade de controle diminui. A urgência de resposta se dissolve. Afrodite te ensina que a sua calma não é desinteresse. É autogoverno. É respeito por si. É confiança no que está sendo construído a partir da verdade. Filha, você não precisa se antecipar para garantir amor. Não precisa se moldar para evitar abandono. Não precisa se diminuir para ser considerada. Você é considerada quando está inteira. Você é reconhecida quando está alinhada. Você é respeitada quando permanece firme. Afrodite te sustenta enquanto você aprende a diferenciar desejo de carência.
Enquanto aprende a diferenciar espera consciente de autoabandono. Enquanto aprende que amar não é perder o próprio chão. Filha, confie na inteligência do seu sentir quando ele não está atravessado pelo medo. Confie no seu corpo quando ele relaxa ao invés de se contrair. Confie na sua intuição quando ela te chama para ficar, não para correr atrás. Você permanece. Você sustenta. Você não se abandona. Filha, Afrodite te convida agora a um compromisso silencioso consigo mesma. Um compromisso que não precisa ser anunciado, explicado ou defendido. Apenas vivido. Filha, escolha não responder a partir da ferida. Escolha não agir a partir da falta. Escolha não se mover quando o impulso nasce do medo de perder. O amor não se constrói em estado de alerta constante. Ele se constrói quando existe segurança interna suficiente para esperar sem se desorganizar. Filha, perceba como tudo muda quando você permanece no próprio eixo. As decisões ficam mais simples. As escolhas ficam mais claras. O coração desacelera. Afrodite te ensina que o amor não precisa ser perseguido. Ele responde à presença que se sustenta. Ele reconhece quem não se abandona. Filha, você não precisa salvar vínculos sozinha. Não precisa carregar expectativas que não foram combinadas. Não precisa insistir onde não há reciprocidade. Quando você permanece inteira, o amor é convidado a se posicionar. Quando você se mantém firme, o outro sente o impacto da sua presença. Não por cobrança, mas por contraste. Filha, confie que a sua estabilidade emocional é o maior gesto de amor que você pode oferecer. A si mesma primeiro, e somente depois ao outro. Você aprende agora que amar não é perder o centro. É permanecer nele mesmo quando o coração sente. Mesmo quando o tempo pede paciência. Mesmo quando a resposta ainda não chegou. Filha, Afrodite te lembra que permanecer no seu lugar não é passividade. É escolha consciente. É maturidade emocional. É amor próprio em ação. Você não se fecha para o amor quando deixa de se diminuir. Você se abre de forma correta. Você cria um campo onde o amor pode chegar sem te desmontar, sem te confundir, sem te exigir sacrifícios internos. Filha, a mulher que permanece inteira não perde amor. Ela perde apenas o que não era capaz de sustentá-la. E isso não é perda, é alinhamento. Afrodite te acompanha enquanto você aprende a confiar mais em si do que nas promessas externas. Enquanto você aprende a escutar o próprio corpo antes de obedecer ao medo. Enquanto você entende que amor saudável não te pede para desaparecer. Você não precisa se provar. Não precisa se adaptar além do limite. Não precisa aceitar menos para não ficar sozinha. Filha, o amor que te encontra quando você está inteira é diferente. Ele não confunde, não desorganiza, não exige vigilância constante. Ele reconhece, ele respeita, ele permanece. Afrodite te sustenta agora nesse novo lugar. Um lugar onde você ama sem se apagar, onde você espera sem se abandonar, onde você se mantém fiel a si mesma, independentemente do movimento do outro. Permaneça nesse eixo, permaneça nesse lugar interno, permaneça em si. Aqui o amor não é buscado. Ele é reconhecido.